Segundo o departamento de homicídio, o crime teria acontecido nesta rua. A Alessandra estava neste bar com uma filha de 1 ano. Um cliente teria perdido a carteira e suspeitado da vítima. Ela negou o roubo e recebeu 4 tiros nas costas. Abalada, a mãe precisou ser amparada pelos familiares. Mas por que não foi eu, filha? Porque minha filha é tão boazinha. Não tem nada a ver com nada. Ela vem só passear com minha netinha que tem 1 ano. Sem querer aparecer, o pai da vítima conta que tentou socorrer Alessandra Nascimento. Eu segurei a minha neta, aí só vi o cara, um vulto, assim, tirando nela. Então, tipo, que absurdo é esse? Tudo pronto. E na lagarta só vi a menina caindo. Procurei um socorro, não achei um socorro de jeito nenhum. Gente boa, minha filha, a gente cuidava da criança, muito paciente, gostava muito da filha, tudo, amava tudo, pronto. Agora é um absurdo a menina ficar com uma filha de 1 ano sem ter agora a condição. Covardemente foi embora, covardemente, né? É um absurdo. Os tiros foram dados pelas costas, covardemente, né? E temos aí mais um homicídio dentro dessa violência desenfreada que ocorreu na cidade. Mas uma senhora, né, aproximadamente 35 a 40 anos, brutalmente executada. Os moradores não quiseram falar sobre o assunto. A polícia investiga quem é o autor do crime.